Dentinho tá de casa nova pra 2022. Fala aí, lance rápido no ar. E a final da Champions League pode mudar de local por causa das tensões entre Rússia e Ucrânia. Atualmente, a sede é a cidade de São Petersburgo, na Rússia. Mas caso o iminente conflito ecloda na região, a UEFA pode alterar o local da grande final para Wembley, na Inglaterra. Vamos torcer para nada mudar e para a paz e a diplomacia prevalecerem. Mudando para um assunto mais leve, o volante Andrés Colorado está em São Paulo para realizar exames médicos e assinar contrato com o Tricolor Paulista até o final do ano por empréstimo. O clube precisa correr com a papelada porque o prazo de inscrição no Paulistão termina nesta sexta-feira. Dentinho está próximo de ser anunciado por um novo clube e não é o Corinthians, não. O atacante revelado pelo Timão será o próximo reforço do Ceará para a temporada de 2022. O Vozão venceu a concorrência contra o principal rival Fortaleza, que também queria Dentinho. Vai dar certo por lá? Deixa a sua opinião aqui que daqui a pouco tem mais lance rápido.